alvorada lá no morro, que beleza. Ninguém chora, não há tristeza, ninguém sente de sabor. O sol colorido é tão lindo, é tão lindo. E a natureza sorrindo, tingindo a alvorada. Alvorada lá no morro, que beleza. Ninguém chora, não há tristeza, ninguém sente de sabor. O sol colorido é tão lindo, é tão lindo. E a natureza sorrindo, tingindo. E junto com os moradores fiscalizaram as casas que foram invadidas durante a operação policial, algumas com vestígios de sangue e destruição. O menino entrou baleado. Como a gente mora na comunidade, a gente não pode botar ninguém pra fora, certo? Então nós brigamos ele, enrolei uma toalha no pé dele, ele ficou aqui. Quando os polícias pegou que viu o sangue ali, meteram o pé no portão, saíram entrando, gritando, cadê ele, cadê ele, cadê ele? Ele saiu daqui, correu pra ali. Eu só tive tempo de pegar meus filhos, botar pra cá pra trás de mim, e eles assassinaram o garoto aí dentro do quarto. Não deu tempo dele falar nada. A única reação minha foi de proteger a minha família. A minha filha de 9 anos assistiu isso tudo. Minha filha nunca mais vai querer dormir nesse quarto. Lá no morro, que beleza. Ninguém chora, não há tristeza, ninguém sente de sabor. O sol colorido é tão lindo, é tão lindo. E a natureza sorrindo, tingindo. Você também me lembra a alvorada, quando chega iluminando meus caminhos tão sem vida. E o que me resta é bem pouco, quase nada de que ir assim vagando numa estrada perdida. Alvorada lá no morro, que beleza. Ninguém chora, não há tristeza, ninguém sente de sabor. Tá toda cheia de sangue lá, no quarto da minha filha, tudo ensanguentado. E minha filha dentro de casa. Pelo menos eu consegui me tirar ela, eu saí com ela e fui para casa da vizinha de baixo. Mas ela tá lá embaixo, 9 anos, a criança, ela não vai dormir mais no quarto dela nunca. Pra mim isso daí, meu parceiro, é normal, é cotidiano, é dia a dia. Eu tenho 41 anos de comunidade, há 41 anos isso daí eu vejo, isso daí pra mim é enxugação de gelo, é dar murro em ponta de faca. O que a gente mesmo necessita, eles não trazem pra gente, que é saúde, educação, cultura.